Olá, nós estamos aqui com o Jornal Nacional. Jornal Capixaba, com vocês. Bandidos invadem banco na Avenida Expedito Garcia. Estamos com a nossa representante Rafaela Freitas, nossa jornalista de qualidade. É, tá uma bancada aqui. Essa é a minha sogra passando aí atrás, ó. Só atrapalhando. Fala, meus amigos, bom dia. Hoje a gente vai começar o vídeo com um assunto que a maioria tá Polêmica, curiosa aí para polêmica, saber. polêmica, polêmica. Tem nada de polêmica não, gente. Mas a gente fez esse vídeo para explicar um pouquinho por que que a gente voltou para casa nesse período. É isso. É, a gente já tinha programado desde o início, né, que a gente ia voltar para casa em dezembro. Desde o início da viagem, a gente queria passar o Natal e o Ano Novo com, em casa, com a família e os amigos. Em casa agora que a gente não tem casa mais, a gente tá na casa da minha sogra. Tava aqui, sofrendo. Olha, irmão, para. Não, tô zoando. Mas a gente queria passar o Natal e o Ano Novo em casa. Até então a gente ia voltar de avião, né? É, Deixar o carro. quando a gente teve a ideia de viajar e tal, a gente, né, já tinha pontuado isso, e aí a ideia era vou deixar o carro onde estivesse, né, no país que a gente estivesse, e vinha em casa de avião e depois voltar de avião. Aí a gente teve alguns problemas, alguns pequenos problemas, não foi grandes coisas na estrada, né? Que a nossa tarrinha parou de funcionar, a questão da água que a bomba vai ter que mudar de lugar, essas coisas assim, que a gente fez um motorhome e praticamente nem testamos, né? A gente já saiu para a nossa É, a viagem gente logo. fez umas viagens curtas aqui no estado, coisa pequena, e já partiu para onde a gente queria. Então essa primeira parte da nossa viagem serviu para a gente entender a nossa nova casa, né? Sim. Fazer esse teste que maior que precisava, com mais tempo e tudo mais. Então, o principal, na verdade, foi a internet, a Starlink, que parou de funcionar. Então, a gente, como ela está na garantia, a gente teria que fazer essa troca. E mandar essa Starlink aqui para via correio para cá e receber depois, ou alguém que pudesse voltar, tiver indo e voltando levar para a gente, tava difícil. Então, a gente decidiu voltar com o carro para. E a gente também tá fixando essa Starlink agora também, para não ficar colocando e tirando a antena todo dia, que tava. É, porque Starlink, gente, para quem não conhece, é uma antena, É né? É um uma trambolho. internet que funciona Via via satélite. satélite e é uma antena grande. São muitos fios, né? É, na Muitos verdade é um fios. fio só que é um Só que trambolhão, é muito né? grande, é uma caixa desse tamanho. É uma coisa bem. E aí, até então, a gente tinha que ligar e desligar todos os dias. Né? Ah, parou o carro, vai dormir aqui hoje? Liga a Aí internet, bota antena, tira tira a antena, antena, guarda pega antena na a carro. caixa. Então tava dando É muito um ruim. trabalho. Aí, então E a gente vai aí, botar uma então, fixa. como ocasionou de parar de funcionar e a gente ter que fazer essa troca, a gente vai aproveitar agora para fazer algo que as pessoas têm feito e que quando a gente saiu não estava fazendo. É. Mas agora as pessoas têm feito o quê? É, tá deixando a antena fixa no teto do carro. Ver uma maneira para deixar ela fixa e aí não precisa de ficar ligando e desligando ela todos os dias. Ela já vai ficar ligada de forma contínua e vai estar sempre funcionando, até mesmo com o carro em movimento, o que é Sim. muito bom, porque geralmente na estrada não pega rede, então não pega internet, e aí via satélite vai estar funcionando. Então, por isso a gente voltou com o carro. A gente, lembra como o irmão falou, a gente já tinha programado isso para voltar em dezembro. Mas como essa semana a gente já chegou e como essa semana, né, tinha um aniversário de 1 ano do meu sobrinho, então a gente aproveitou para adiantar alguns dias para estar participando do aniversário dele também. Aniversário de 1 ano. E aí a gente participou do aniversário e tal, então a gente tem aí mais alguns dias para poder estar resolvendo algumas coisas que É, a o gente quer carro, resolver na van. a van não apresenta problema grande nenhum, só o problema da correia que a gente já resolveu. Aí tem, só que tem algumas coisinhas, né? Tem um vazamento a gente olha ali, um vazamento a gente olha aqui. Quando a gente tava voltando em São Paulo, as lanternas pararam de funcionar, saiu fumaça no painel e parou de funcionar. É, a Aí tem que seta do revisar a nada parte parou. elétrica. Todo mundo sabe como é que é a Iveco aí, a Iveco tem um problema sério de elétrica.
Ela tem que mandar revisar a parte elétrica. Sendo que a gente saiu, estava tudo revisado, né, gente? Mas graças a Deus de mecânica, ela não deu problema. Mecânica nada, a casa também. A gente não ficou na mão de nenhum, né, por conta da. O colchão também, a gente vai ter que ver se a gente troca esse colchão, porque a gente está. É, outro ponto que a gente quer resolver na van é o colchão. O colchão também a gente achou bem mole, né? Assim. É, quando a gente comprou a espuma, a gente comprou a D40. D43. E a gente tinha pesquisado na internet. Era essa a espuma, né, que indicavam comprar. E nas lojas que a gente foi aqui no nosso estado, também diziam que essa era a melhor espuma, que era ortopédica, que não afundava e tudo mais. Só que a gente tá gordinho. Acho que não aguentou o nosso peso, não. Mas a gente vai ver se a gente compra um colchão e corta alguma coisa. Mas ainda tem que arrumar. Então a gente tá querendo trocar a espuma, ao invés de usar a espuma, comprar um colchão mesmo. Né, de casa, e cortar o tamanho da nossa cama da van. Então essa é mais uma coisa que a gente quer fazer. Então a gente vai ter que resolver o negócio do colchão, da água, que vai ter que recolocar a bomba, da Starlink, algumas coisas que a gente vai ter que deixar que a gente levou e não usou. Não usou, né? Algumas coisas que a gente levou em excesso, roupas, que a gente pode dar uma diminuída. É. E eu acho que a gente não vai pegar frio também, a gente pode tirar as roupas de frio que ocupa muito espaço, né? Eu acho que não, deixar acho que melhor deixar. Deixar separado, sei lá. É, bota num saco e bota lá pra baixo. É. A gente tá querendo também colocar uma piazinha no banheiro. Aí outra coisa também que a gente tem que ver o ar-condicionado, né? Ah, nossa, muito importante, tava até esquecendo. A gente precisa colocar um ar-condicionado. Como que a gente vai fazer? A gente não sabe ainda, porque é muito caro. A nossa van não tem ar-condicionado. Na verdade tinha, mas teve que tirar porque não funcionava, então tinha que gastar para colocar para funcionar do mesmo jeito. E aí a gente, voltando pro Brasil, a gente pegou um calor muito forte mesmo, de, assim, passar mal. Esse foi o final, esse meio de... qual mês a gente tá? Novembro. Esse meio de novembro aí que deu esse calorão no Brasil todo aí, foi... Essa onda de calor a gente pegou na estrada... sem ar-condicionado, então foi muito ruim. Até então a gente não precisou do ar-condicionado, gente. Por isso a gente não tinha colocado, porque a gente achou realmente que não ia precisar no momento. Não, e não precisou, na verdade. Foi só a semana que a gente estava voltando que foi insuportável, né? Exato. E a gente teve que colocar um aquecedor, na verdade, né? Mas agora, como a gente voltou pro Brasil, e agora a próxima América Central etapa, é muito quente, né? A gente vai fazer aí o norte, né, da Argentina, os outros países, agora vai estar quente, vai estar calor. Então a gente precisa colocar um ar-condicionado que pegue tanto a casa, tanto a frente do carro. E isso tem um custo muito grande. A gente tá pensando em botar um ar-condicionado 12 volts, né, que esses elétricos tem aí, e de motorhome mesmo em cima, só que é muito, cara, 6 a 5 mil reais. A gente poderia estar colocando um ar-condicionado de casa? Poderia, mas não vai ficar assim, vai gelar, mas não vai ficar uma estética boa, né? A gente também... E tem a questão da... Questão da bateria, da energia, né? Então a gente tá pretendendo investir um pouco mais aí, botar o 12 volts, que aí vai atender a gente tanto quanto parado quanto andando e vai resolver os problemas, né? Na América Central ali a gente vai estar tranquilo. A gente chegar ali na Colômbia, Panamá, países assim muito quentes. E aí a piazinha do banheiro que a gente quer colocar também, vamos ver se a gente consegue. Porque quando a gente fez, o irmão falou, geralmente o pessoal não coloca pia, usa a pia da cozinha mesmo. Mas a gente não achou muito legal estar escovando dente, tem que lavar rosto, então a gente vai tentar colocar uma pia pequenininha. Tem um espacinho que não atrapalha o nosso banho, então a gente vai tentar fazer isso também. Então vão ser uns dias, né, a gente descansou já alguns dias. A gente ainda tá descansando, na verdade. Então a gente tem algumas coisas pra resolver, né? Banco, algumas coisas de banco, algumas coisas... E aí tem que arrumar a roupa em casa, tem que, né, a gente tá... Semana que vem a gente vai começar a mexer no carro de novo, levar pra mexer na elétrica, que tem problema. Nas lanternas, nas setas, então... Eu imagino que lá pro dia 10 de janeiro, estourando o dia 15, a gente deve estar saindo. E aí isso não significa que a nossa viagem acabou por aqui, é só a primeira parte. Em janeiro a gente vai continuar, né, irmão? Depois que a gente resolver todas as coisas que a gente tem que resolver, a gente vai continuar a fazer o norte da Argentina e os outros países da América do Sul também. E aí vocês vão acompanhando tudo por aqui. E a gente vai ter que, por isso, também diminuir a quantidade de vídeos aqui no canal, que hoje é quarta, sexta e domingo,
Então a gente vai ter que estar diminuindo, porque a gente não vai ter conteúdo para estar postando. É, mas o que a gente for fazer por aqui também a gente mostra, né? Sim. Mexendo na van, vamos supor se a gente vai passar um dia em tal lugar, a gente grava. Exatamente. Então, então comentem aqui, deixem aqui pra gente a opinião de vocês, que é muito importante pra gente. Qual o dia que vocês preferem que a gente poste os vídeos aqui no canal? Quarta, sexta ou domingo? Então tá bom, galera. É isso. Não esqueçam de comentar e de dar aquela curtida e deixar o like aí de vocês, tá bom? Aquele abraço. Valeu. Até a próxima. Até a próxima.